Que cara é essa? Hã? Well, I know I'm being intrusive and all, and I mean, I have no place to say this. I missed all of the critical parts, and I doubt I have anything worth saying at an important time like this. What are you saying? But still, there's definitely no way I can overlook the killer this time. What? Como That assim? Você guy was sempre tá do. suspicious all along, from the very beginning. Desde o começo? Investigating with the suspect in mind creates a different result than investigating with no leads. Hey, what are you trying to say? Well, thanks to that, I was able to discover a truth that nobody else knows. Hã? Are you serious? Calma lá. I've been so focused on everybody else this trial. But I guess now's a good time to say it, right? You better not have kept quiet on purpose. This isn't a game, you know. Actually, this is a game. Comprei logo. Controversial statements? Well, what do you know, Nagito? Well, it's nothing big, really. Only a small, decisive clue that points to the killer. Então conta logo. Eu tô comendo um bolo aqui. Dang, that's a huge deal. A decisive clue. Does something like that really exist? Let's take a look, shall we? Ok, manda ver. Regarding the rope Ibuki was dangling from. This rope was supplied by the supermarket, right? There weren't any ropes inside the music venue. Again with the supermarket? That place is a hotspot for criminal goods. A leve tá cheia de promoções. O quê? É o aniversário Guanabara. If they got it at the supermarket, that means it was brand new, right? What's wrong with that? I want you to take a close look at this rope. And keep in mind that it's brand new. Okay. Near the middle of the rope, it's frayed, as if it was rubbed strongly. Huh. But why is it like this? The loop Ibuki used to hang herself is on one end of the rope. And the part of the rope that hung from the baton lighting is on the other end. Ou seja... Hey, you're taking too long. What's wrong with the rope being frayed? It means, well, from what I can infer, I... Oh, shit! The killer wrapped the rope around Ibuki's neck, pulled both ends at full strength, and strangled her. Isso faz muito sentido! Nagito! Então the naquela hora... Is frayed because that's the part they used to strangle Ibuki. O Nagito sabia disso desde o começo! I've been listening to you for a while. And it sounds like you knew about this rope clue all exatamente! Ele... Ai, eu não acredito. What exactly did you say to me during the investigation? Durante a investigação, ele disse que... Então, no final, essa corda não é uma grande pista. No final, ela nos levou ao assassino. Not everyone cooperates at a class trial. Those who lie and conceal the truth will obviously be here too. Cara. Just like this case is killer. I was just copying them a little bit. Mano. Huh? Qual é o problema desse More cara? Importantly, what was all that about the rope? The killer strangled Ibuki. And then? And then, I finished speaking. Huh? No. Huh? Só pode estar zoando. How is that a decisive clue? Cala a boca, Mika. Huh? You didn't notice it. I thought I made the decisive clue very clear. As palavras do Nagito contêm uma pista decisiva? Ah, isso realmente é verdade? Eu não faço a mínima ideia? Ah, como assim faço o seu argumento? Eu não faço ideia. Ah. Ok. Certo. Ibuki didn't die from hanging. Não, ok. Acho que... strangled to death. Tá bom, podemos concordar com isso. That's basically the same Agora eu odeio thing. Concordar com o Nagito. Though hanging and strangling seem similar, they're very different. Sim. The scars they leave would look different too. Pera. Scars? You mean the rope burn, right? Eu acho que sim. It was from a hanging. Achei Why que... would that be?
A Jackie deixou bem claro isso agora. Did we fall for someone's lie? The body at the crime scene was hanged, you know. Eu acho que sei o que é. We'd assume it was a hanging. Eu acho que sei o que é que eu tenho que fazer. The Monokuma file complicates this too. Ok, vamos. Never specified hanging or strangulation. Sim, porque isso era parte do mistério. Fazia parte do mistério do próprio assassino não contar a verdade. A verdadeira causa da morte da Ibuki foi estrangulamento. Esse fato é uma prova decisiva para levar ao assassinato. Só pode ser isso. Ibuki didn't die from hanging. Eu só não lembro de que era o momento que eu tinha que atirar. Eu acho que tem que usar essa mesmo. Though hanging and strength, the scars they leave would look different. Scars? You mean the rope burn, right? But we believed it was from a hanging. Why would that be? Did we fall for someone's lie? Não, pera. É essa ou é a outra? The body at the crime scene was não, era hanged, outra, you know? Droga! But did we fall for someone's lie? Exatamente, nós caímos na mentira do assassino! Que nos disse que foi enforcamento, mas... So that's what happened. We've been falling for the killer's lie this whole time. Eu não acredito. Isso só prova que foi na hora que o Naruto perguntou, fez a autópsia. É isso! Isso só coloca mais ainda a Mikan na cena. Ela disse que ela morreu de enforcamento, mas ela fez a autópsia. But that was a complete lie, wasn't it, Mikan? Ela saberia qual é a verdade. Mikan, não minta! You told us the wrong cause of death. You lied, didn't you? Acabou pra você, Mikan! You should have been able to tell the difference between hanging and strangling just by looking. Você é a ultimate enfermeira. Mikan, the ultimate nurse. Please wait! No, no! First of all, I'm not a coroner, so I don't have the medical knowledge to identify injuries like that. Não, peraí! Não vem com essa. You are right. And you have been a great help to us so far. Sonia, what the fuck? Even a drunk medical student can notice the difference between a hanging and strangulation. Eu odeio concordar com ele, mas é. Anything, but being clumsy and unskilled in this area could lead to a mistake. Cala a boca, foi rico. He's totally right. I'm such a clumsy mess and I got so careless. Tá forçando a barra. Until I got better. There's no way I'm gonna doubt her. É o que ela quer que vocês pensem. Ai, meu Deus. Her devotion to nursing is what helped her draw Ibuki to her death. Huh? And if not, her symptoms were still very serious and caused her to believe what anybody told her. It wouldn't surprise me if she willingly followed Mikan because she was nursing her. Ok, agora eu me perdi. So Mikan volunteered to nurse us? Because she was planning to do this all along? That's a little... Aren't you like the thief who suspects everyone else of being thieves? Talvez. I'm not a criminal. Mikan is. I mean, she's a killer, you know. You've got it all wrong. Please forgive me. Você já tá pedindo pra te perdoar? Então você admite. I'm sorry, but there's no way I can forgive you. Uh-oh. I just can't forgive this crime at all. Por que que o Naruto... Por que ele tá agindo assim agora? Forgiveness or not, we still have not decided if Mikan is the killer. Huh? Isso não faz sentido algum, I see. You guys are kind. Well, if that's the choice everyone makes, then the only thing I can do is back off, I guess. But is that really okay? Is that everyone's hope? You're friggin' annoying! If you keep talking, I'm seriously gonna beat you up! But I'm really, really not the killer! Eu não acredito em nenhuma palavra que você diz, Mikan. Mas... There's no way! I'm capable of killing someone! Isso é a maior farsa que eu já vi! O jeito como ela fala... Não, não é possível. Hajime? Is that really true? Ok. Stop it already! That's enough! Não, não é! Can't stop. Vamos! Akane! I
don't want to do this either. Of course I don't want to do this. But I need to do this. You doubt your friends? É como se eu duvidasse. Eu só preciso... That's not it. I suspect them because I want to believe them. Nós precisamos sobreviver de algum jeito. What the hell does that mean? I don't think belief and doubt are necessarily opposites. Huh? I do doubt her, but I still want to believe her. Belief lies at the heart of that conflict. Cause if there's no room for doubt, then there's no reason to believe, is there? Don't say deep stuff. I don't really get it. If you want to believe in someone, you need to overcome doubt first. Belief without doubt is simply a lie. Fine. Do whatever you want. I won't stop you anymore. Ainda bem, cara. Muito obrigado, Akane. Is that all you can say? Ah, não. Não, esses olhos não. Ah, so in the end, you're all just a bunch of bullies, huh? Começou. Justifying your actions with fancy words. Making excuses for why it's not really your fault. Everyone always treats me like that. Always. It's all her fault. She's the one with the problem. I'm done with what? That! You hear me? I'm done! Mika? Hey, Mika! It's not fair. It's not fair. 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 Why won't you forgive me? If you did something wrong, you'd forgive yourself right away! Deus. What did I do? Why won't anybody Deus. Forgive me? Is acting like this your strategy now? Well, this is annoying. Plus, to be honest, I've run out of ideas. How can we get you to admit? That's the issue. If we don't have any clues, why don't we have her give us some? The same as Hajime. I don't want to doubt any of my friends. But still, the truth is one of us murdered two of our friends. That's why we gotta stick with this until the very end. So we can finally break these chains of despair. Tudo bem, Shiaki, eu tô contigo. Hey, Mikan. Can I ask you one last thing? If you're not the killer, then who fabricated that video Hajime watched? Like I said, it obviously wasn't me! Can you prove it? Prove it? Wait! Do you have any proof that I'm the one who fabricated that video? A gente perguntou primeiro, não vale! That's right! Show me your proof! Ela tá se fazendo de coitada! Because you're just assuming the video was filmed at the conference room! Treating me like a killer based on an assumption. Just because I was at the hospital. That's totally crazy. Você é louca. Why does everybody always hate me? Please, just forgive me already. Eu tenho certeza que muita gente gosta de você, Mika. Really okay? Pelos motivos She's errados. Emotionally unstable. Então prova! It seems she finally started arguing for us. But the only one who can find the hole in her argument is you, Hajime. Porque eu sou o protagonista? So, I'm going to leave this to you once again. Meu Deus, isso foi muito forçado dessa vez, Shaki. Então, esse era o objetivo da Shaki o tempo todo. Não, isso é muito... Vá, protagonista, é com você. Ela tá tentando dizer que o destino de todos depende de mim. Why porque eu sou o único que viu o vídeo. Where's your proof? Please, forgive me already!
tá trocando toda hora. Eu preciso me decidir. Eu sou o único que tem que fazer isso. Eu serei a pessoa que vai acabar com isso. Eu acho que é isso, pessoal. Meu último argumento aqui nessa trial. Como que eu posso resolver esse mistério? Não é bem mais um mistério, mas como que eu posso provar? We can't think of anybody else other than you who could have filmed that video. Exatamente, porque só tinha eu e ela no... Ah, foi mal, foi sem querer. Is the handbag on her head the proof? Não, a tua voz é uma prova. Is the hospital gown she was wearing? O jeito como você tá agindo super suspeito e disse eu sou assassina, essa é a prova. Ibuki and Mikan clearly have different body types. Is that really your proof? You could tell her body type under the hospital gown? Just from that video? Just from that camera angle? Peraí. Just from that dim candlelight? There's calma. No way you'd be able to make out her body type! Ela tá... So please forgive me already! Mas qual das... Hajime, qual das balas? Pay close attention and listen well. Eu acho que já sei o que é, mas eu não sei... Point out the killer's mistake. Shaki! Não vacile, não hesite! Não fuja! Eu sou o único que viu aquele vídeo. Quem mais vai fazer isso se não eu? Agora... I'm not the killer! Meu Deus, eu acho que sei qual é a contradição, mas... Eu não sei qual é a bala! Who could have filmed that video? Nenhuma faz sentido aqui, talvez... Do you não. Have any proof? Is the handbag on her head the proof? Ok, calma. Eu preciso focar. Mas ao mesmo tempo... Meu Deus, eu tô perdido. Como que eu... Espera. Eu acho que já sei. Meu Deus, é isso. Só pode ser isso. A nossa prova, a nossa bulletproof. Não estava conosco esse tempo inteiro. Estava com a Shiaki. O erro do assassino. É isso. Eu já sei o que é. Eu só tenho uma chance, só tenho uma bala. We can't think of anybody who could have filmed that. Do you have any proof? Is the handbag on her head the proof? Não, não é. Is the hospital gown she was wearing suspicious? Também não. Or could it be the hospital slippers? Mikan Sumiki. Ibuki and Mikan. Eu espero ter pronunciado seu nome certo. Como raios? Alguém além de você, a assassina, saberia detalhes exatos sobre o vídeo? Como, por exemplo, o ângulo da câmera! Não acredito, cara! Mikan, you've committed a major mistake. Você acaba de se entregar. As I said before many times, I'm the only one who saw that video. What's wrong with that? But I never said anything about the camera angle. Acabou! So how can you say anything about the camera angle as if you saw that video yourself? Já era, Mikan! The only reason Mikan knew the camera angle Hajime had seen is because you're the person who actually filmed that video. Is that right? This is your just reward. The more desperately you argue, the deeper you dig yourself into a hole. You lied, didn't you? Bom trabalho, Shiaki. Acabou, Mikan, já era pra você. Are you serious? Sim! Is it true, Mikan? Did you kill Hiyoko and Ibuki? Ah, já admitiu. Que? What the fuck? I was wrong. Wrong. No, no. That's not it at all. Hã? That's not it? I mean, it's impossible. Hã? Que? Impossível. You know that hemp bag Ibuki was wearing when she died? Try remembering the tote bag instead. Ding! I totally remember now. What the heck's wrong with her? She's getting weirder by the minute. That tote bag, isn't it the same one that girl was wearing in the video?
How do you know so much about that video? Who cares about that? Ah, eu me importo. More importantly, did you know that bag is a limited item that was sold at the movie theater? Você não vai... Não. Hajime saw it too, didn't you? You remember the Usami decal on it, right? Mikan... Oopsie! Don't worry about it. I remember even if you don't. Você acaba de... There's no mistake that tote bag is a limited item. So don't you think it's impossible? Pra falar a verdade, Mikan... Não é nada impossível. Using one tote bag in both the conference room and the music venue at the same time? It's blatantly obvious that's impossible. Don't you think? Não. That's why that video isn't fabricated. And I'm not the killer. Não adianta, não importa. So you'll forgive me, right? Taking your stubbornness this far. Such despair. Não adianta, cara. Forgive me? I won't stop until you forgive me! Mikan, não importa o que você diga, eu sei! Ah, oi, texto verde. I'll keep explaining it until you forgive me! That bag is a limited item! Não, não era! That's why that crime is impossible for anyone to pull off. This chick, has she lost it for good? Will you forgive me? You'll forgive me, right? Isn't that right? You're obviously gonna forgive me, right? Não vou te perdoar nunca, não importa quantas vezes você durma em cima de mim. Eu tenho que fazer algo pra acabar logo com isso. Eu tenho que fazer algo pra fazê-la admitir isso de uma vez. E vamos nós pra última cartada. Não, Mikan. Please, draw on me. Ah, what? Não, eu não vou. Ai, meu Deus, o que eu faço aqui? Eu não tô conseguindo. What? Eu não posso. Eu não posso, Mikan, eu sinto muito. Embora você já tenha se provado ser muito útil para nós e. Em muitas ocasiões, de vários jeitos diferentes. Eu não posso perdoar alguém maluca como você agora desse jeito. O quê? Não, não importa o que você pode fazer por nós. Talvez por Kazuichi ele fique feliz, mas... Não! Eu não vou sucumbir ao seu desespero. O seu filho, que ó... Super colegial, enfermeira. Que estava do nosso lado esse tempo inteiro. Se provou ser uma traidora, uma assassina e uma mentirosa. Ué, o quê? Sem munição? Não! Ok. There's only one bag. Não. It's impossible to use it in two places. Não tinha apenas uma, pois tinha um brinde extra do cinema do Monokuma! Toma isso, Mikan! Monokuma mentioned this earlier. Ups, parece que eu fizer a bola! Eu falei demais, não foi? Whoever bought that bag should have received another one as a bonus prize. Yeah. Which means it's not impossible to use that bag in two separate places. So please, just stop making desperate excuses. Why? Why can't you forgive me? Why? Eu poderia, sinceramente, Mikan, se você tivesse matado só a Ryoko, isso era uma coisa. Eu poderia até passar batido. Mas você matou a Ibuki. E ninguém, em sã consciência, nessa trial, toque em um fio de cabelo da minha Ibuki! Her desperate struggle is finally coming to an end. Why does everybody always hate me? You should just forgive me already! Mikan, it's already over. After I go over your crime from the beginning and show that you have no arguments left, please just admit it already. In the end, at least let me believe in you. Ok, aí vamos dar um fim a isso. Assim que eu voltar do banheiro. Tá legal, vamos lá. O que eu vi, o vídeo, eu não quero arriscar isso ainda. Baqueta quebrada no meio. Tá, vamos ver o resto. O que o assassino fez depois da transmissão. Não, não. O corpo estava escondido antes. Você não arrancou o papel da casa do show. Eu não quero arriscar isso ainda.
A pequena pista que o assassino deixou, não... Colocá-lo de volta normal depois de destruí-lo. Ah... O quê? Como foi criada a verdadeira sala trancada? Ok, pera. Essa daqui é a cola, certo? Ok, beleza, menos um. Ah, esse caso é bem fácil, é bem pequeno. Ah... Tá legal. A pequena pista que ele deixou... Não tá aqui a pequena pista, não pode ser essa escada, né? Não. O corpo estava escondido antes. Não. Colocá-lo de volta normal depois de destruí-lo. O rádio, não é? Mas não tem nenhuma figura aqui no rádio. Deve ser no próximo estoque. Talvez essa daqui vá aqui. Ok, perfeito. E agora o que o assassino fez depois da transmissão? Só falta uma. As outras duas são repetidas. Eu vi no monitor. Não, isso daqui. Ele tirou essa cola depois da transmissão. Ok, foi. Last stock já. Parece que vai ser bem rápido isso. Essa daqui foi a pequena pista que ele deixou. Pedaço de papel de parede. Esse daqui é... Colocá-lo de volta normal depois de destruí-lo. Só pode ser o rádio, não é? Mas, pera. De início, aqui é com certeza ele se enforcando. Ela, no caso, a Mikan. E aqui é... Não me engano, não. O kit de vigilância. Ok, foi! Foi muito rápido. A chave desse incidente. Is the surveillance camera video that only I saw. That's why I'm going to start with that to unravel the knots of this crime. When I went to the hospital with Mikan this morning, I noticed a specific thing in the lobby. The incoming signal light on the surveillance monitor was blinking ahead of the scheduled time. When I switched on the monitor, what appeared on screen was a person wearing a hospital gown and a bag on their head about to hang themselves right at that moment. That surveillance camera unit was designed for two-way communication with the hospital and the music venue. That's why I thought the signal originated from the music venue, so I immediately headed over there. But that was the killer's trap. In truth, that video was recorded in a different place. The killer brought the music venue camera the night before and made their preparations in advance. And then, they filmed that video in the hospital conference room. By doing so, they tried to make me think the incident was happening in real time, when in fact, the crime had already been committed by that point. The person in the footage wearing the bag was actually the killer acting as a fake. I didn't know that, so I went to the music venue and found the hanged body wearing a bag on its head. Seeing the body before me, I panicked and rushed out of there to get the rest of you guys. But that was also part of the killer's trap. After cleaning the conference room, the killer was likely watching the music venue from outside. And, as if they were switching places with me, they went inside the music venue and began working on their last trick. First, the killer peeled off the wallpaper covering one of the stage pillars, revealing Hyoko's body. When I first arrived and saw the hanged body, I didn't notice anything strange about that pillar. I didn't expect it to be slightly larger from the wallpaper or have Hyoko's body hidden inside. Next, the killer destroyed the surveillance camera that was used in the conference room. After destroying it, they mixed it with what was left of the surveillance monitor found at the crime scene. The surveillance camera the killer used was originally brought from the music venue, but when they brought it, they made sure to destroy its monitor beforehand. They wanted to hide the fact that the camera wasn't at the crime scene. In the end, the killer transformed the crime scene into a closed room. They broke one of the drumsticks from the storage room and placed it near the music venue's entrance. However, they did this to mislead us into believing that the music venue was locked from the inside. In actuality, the reason the music venue became a closed room was because of the glue. The killer sealed the door with glue and intentionally created a closed room that could be forced open. With that, the killer finished tampering with the crime scene and met up with Fuyuhiko and me. They helped us force open the music venue door, despite the fact that they personally sealed it. And they made us discover not just Ibuki's body, but Hyoko's suddenly present body as well.
At the time, they pretended to be surprised, but inside, they were probably relieved that their plan worked out. Isn't that right, Mikan? This crime was orchestrated by you, wasn't it? Na maníaca. Whoa! Now she's laughing? Ah, it's been such a long time. This feeling, I know it well. Like the floor is collapsing, like the sky is falling down upon you. This feeling of despair! Mikan, you... what has happened to you? Whoa there! Before that, a moment of your time! Huh? It seems your arguments have reached a conclusion, so let's proceed to our regularly scheduled voting time! Now then, please pull the lever in front of you and cast your vote! Who will be chosen as the Blackened? Will you make the right choice or the dreadfully wrong one? Let's go! Tá legal, vamos nessa. Vocês sabem quem votar, né? Não é em mim! Então, agora, apesar de já ser óbvio nesse momento, vocês acertaram mais uma vez! Com essa já são 3 vezes seguidas! Isso mesmo! A verdadeira identidade da culpada que assassinou as 2 garotas é a Mikatsumiki! Damn it! Você só pode tá brincando comigo. Tá dizendo que a Mikan, aquela que cuidou da gente até ficarmos melhor, foi quem as assassinou. Não brinca comigo, Mikan. Você mentiu pra gente esse tempo inteiro. Você tava planejando matar elas desde quando começou a cuidar da gente. What? Hey! Não fica rindo aí. Diga alguma coisa. Isso não vai levar a gente a lugar algum! Eu acho que ela não liga. What the fuck, cara? Ah, essa garota não tem jeito mesmo! Hey, hey! Isso é diferente de como era com a Peco. Ela realmente enlouqueceu! Não podemos fazer nada! Ela não é mais a mesma pessoa. Ela já não é mais a Mikatsumiki que conhecemos. Hã? Huh? Hey! Com base nas minhas previsões, ela pode ter pego também. Ela provavelmente foi infectada com a doença do desespero, que foi um incentivo para esse caso. What? Ué, está dizendo que a Mikan também? Ai, sei disso porque estava vendo ela o tempo todo. Afinal, ela era minha enfermeira. A minha consciência continuou à deriva, mas mesmo assim, quando eu vislumbrei ela, a sua expressão era cheia de desespero. Um desespero tão desprovido de esperança que nenhum único fragmento dela permaneceu. Espera, você diz que a Mikan também estava com a doença do desespero? Então isso significa que ela estava... Ah, não! What? Ah, Hajime, alguma coisa te passou pela cabeça? Wait, what? Essa não é a hora, Hajime. What the fuck? Ah, o corpo está pesado. Não parece pesado, está um pouco macio e muito quente. Wait. Isso mesmo. A Mikan estava muito quente naquele momento.
E pensando bem, deve ter sido os hormônios femininos, uma febre alta. Assim como a Ibuki e a Kani tinham. It cannot be. Então, por causa dessa doença, a Mikan estava... Perhaps. Os sintomas que ela certamente sentiu devem ter sido merecidos o nome de doença do desespero. Perdendo toda a esperança e abrigando o desespero por toda a esperança. Hã? Ok, estranho. Devido à doença do desespero, ela provavelmente foi superada pelo desespero. Sim. O quê? Essa é a razão pela qual ela ainda pode rir em situações tão desesperadoras. Ai, meu Deus. Ai, Mikan, não. Jeez. Que significa que a Mikan está diante de nós, não é mais a mesma super colegial enfermeira. Ela é uma pessoa completamente diferente agora, que está infectada com a doença do desespero. Isn't that right? Ela é uma humana que merece ser chamada de super colegial desespero. Wait. Super colegial desespero? A gente já não conhece alguém assim. Não me diz que... Não pode ser, é impossível. Ai... Essa é a razão pela qual eu não posso perdoar isso. Quer dizer, assassinar alguém por causa do desespero, em vez de ser pelo bem da esperança. Impossible. Não tem como eu perdoar isso. Oh, por causa do desespero? Você está completamente enganado. Eu estou errado? Errado? O que tem de errado no que eu disse? What I did was for the sake of my beloved. O quê? Hã? Como assim, do seu amor? Hã? De que você tá falando? Se essa pessoa ainda estivesse com vida, ela estaria muito feliz. Eu tenho certeza disso. What the fuck? Que? Was the only one. That's right. The only one who never hated me. They forgave my existence. They forgave me and accepted me. They gave me value. They loved me. I loved them with all my heart, and they returned it in full. This is my reciprocation. What the fuck, garota? Que raios você tá falando? Eu compreendo que o que eu fiz foi imperdoável. O quê? Mas você sabe? Sabe que para transcender o seu amor, o seu verdadeiro sentimento, você tem que fazer tudo pelo seu amor. Hey. Eu não estou entendendo nada do que você tá falando. Eu não tive uma namorada em toda minha vida, então... Você não entendeu? É porque você nunca teve alguém para amar. É porque você é alguém que nunca foi aceito por alguém. Que pena. Eu sinto muito por você. Essa não, ela me pegou. Well, mesmo que eu diga isso, eu tenho certeza que alguém aqui não entenderia. Afinal, quem está assistindo esse vídeo provavelmente não tem uma namorada. O amor é uma coisa maravilhosa. Esse sentimento de liberdade onde você não se importa com mais nada. Eu e o meu amor somos as únicas coisas dentro desse véu fino. E eu estou apenas olhando para fora através dele. É por isso que, enquanto eu estiver dentro, não importa o quão eles tentem me provocar, me insultem ou me chutem, nada me importa. Pude apenas morrer. É pouco que me importa. Quem se importa com esperança ou desespero? Eu só me importo apenas com o amor. Could it be? Nagito, essa é realmente a doença do desespero que você estava falando?
This is... Parece que... estava errado. Ela não foi apenas afetada pelo desespero. Você estava meio certa. É certo dizer que tudo isso é graças a essa doença. Porque, graças à doença, eu fui capaz de me lembrar da pessoa que eu amo. Lembrar? Aparentemente, isso era o meu sintoma. O que significa que você teve o sintoma da recordação? Pode. Mas se isso significa que ela lembrou de algo e... acabou assim... Such despair. Quer dizer que você era assim desde o início? Você era assim antes mesmo de chegar a essa ilha? Não fique tão bravo! Bem, antes de tudo... A razão pela qual eu me tornei assim não foi minha culpa. Foi culpa de vocês, sabia? Ah! Porque... não é como se eu me... fosse inteiramente responsável por acabar assim. Eu sou a pessoa que eu sou hoje por causa de muitas interações com diferentes pessoas. Então, a culpa é de todos vocês por terem me tornado assim. Entenderam? E mesmo assim, o meu eu atual foi fortemente mais influenciado pela distância do meu amor. E também foi ela quem criou o eu que todos não podem perdoar. Mas o meu amor ainda me perdoa e ainda me aceita do jeito que eu sou. What? Essa é a principal diferença entre todos vocês, ao meu amor. Eu já perguntei isso hoje, mas de que diabos você tá falando, garota? Desembucha! Eu acho que ela não vai falar. Você tá dizendo que essa é a Mikan? Ela é a verdadeira Mikan? Mikan, por favor, me responda. Você realmente se lembrou de algo? Isso... pode ser... você acabou assim... porque você se lembrou de algo? Não tem como eu acreditar nisso! Não tem como... a pessoa que você está agora ser a verdadeira Mikan? Não, você ainda duvida de mim? Então, para provar que eu me lembrei, eu vou te contar uma coisa interessante. É sobre a organização Destruidores do Mundo, com a qual todos vocês estavam tão preocupados. Você sabe? Eu não sei, eu acabei me lembrando, só isso. Eu já sabia sobre isso o tempo todo, como aquela organização horripilante conhecida como Destruidores do Mundo. Também é a organização conhecida como a Fundação do Futuro. Fundação do Futuro? Wait. Futuro? Eu não acredito. Isso mesmo. Aquele símbolo na porta da ruína antiga. Isso mesmo. Era a palavra japonesa para futuro. Não é possível. Não é possível. Eles não podem ser a mesma... Apenas me diga, o que é essa Fundação do Futuro? E o que eles estão planejando? Como o nome sugere, essa organização são os destruidores dos mundos. A Fundação do Futuro está tentando pôr um fim no nosso mundo. Para simplificar, eles estão tentando reivindicar o mundo para si. Que diabos é isso? Isso não é uma história em quadrinhos, sabia? Como parte do seu plano para acabar com o mundo, a Fundação do Futuro nos trouxe para essa ilha. Que? Não é verdade, Monami? Wait, a Monami também? Você sabe disso? Eu sabia! Monami e Monokuma! Ambos são membros dessa organização maluca! Não são! Monami e eu não somos membros. Eu sou Monokuma. A minha existência é inteiramente minha. What? Hey. Não ria. Hey, Mikan. Se você realmente se lembra, então você já sabe, certo? Sobre a verdadeira identidade do traidor escondido entre nós. É
É claro que eu sei disso. Vamos ver. A cara da Fundação do Futuro que está entre vocês é... Ah, bem, ninguém se importa com isso, não é? Ué, o quê? É claro que eu... Of course not! Vá pro inferno! Vocês eventualmente vão descobrir, então... Não há necessidade de serem tão impacientes. Provavelmente quando a contagem regressiva acabar... Contagem regressiva? Aquela... Você sabe mesmo sobre isso? Oh, eu não sei de nada. Hã? Huh? Ela tem problema de personalidade, não é possível. Eu tenho a sensação de que é isso, mas... Quem se importa com isso, não é? Eu estou me afogando com tanto amor. E do fundo do meu coração, eu percebo que simplesmente não me importo com ninguém. Doris. Mikan, realmente é você que está aí? Eu não vou. Eu não vou acreditar nisso. Não é possível, cara. Não tem como eu acreditar que você era assim o tempo inteiro. Porque se isso for verdade, então quem seria aquela pessoa que estava conosco o tempo todo até agora? O meu passado. O quê? Passado? Essa pessoa... Ela não existia desde o começo. Ela é só o meu eu do passado que foi perdido junto com as memórias da escola. E vocês consideraram essa coisa uma amiga? Oh? Ah, isso me deixa tão feliz. Só me enche de desespero. Vocês aceitaram o meu passado, mas não o meu presente. Então, você... Cara, ela se parece muito com outra pessoa aqui. Bem, isso se aplica a todos vocês também. Memórias de pessoas, memórias de eventos, seja qual for a memória, perder a memória é... Do you understand? Como perder a sua identidade pessoal. A memória é o componente mais importante na construção de uma pessoa. Não acham? Perder a memória... Nos torna sombras do passado. Vocês não acham? Hey, eu não sei o que você está tentando dizer, mas... No final, sempre leva de volta essa história. Essa história sobre nossas vidas roubadas na escola. Então, era verdade o tempo todo que nossas memórias foram retiradas. Se não fosse verdade, não estaríamos sofrendo tanto. Bem, por que vocês não aproveitam o seu tempo e tentam se lembrar do seu próprio ritmo? Oh? Oh, Monokuma. Está tudo bem? Se você começar agora? Yes, indeed! Hora da punição? Ah, não. Isso... Por quê? Ela não... Ela foi mudada, Mikan! Por que que tem que terminar assim? Isso não serviu de nada. Isso já é demais. Três pessoas morreram pra nada. Não. Não, Monokuma. Não. Por favor, Mikan. It's really. Now I can go to my beloved, who always forgives me. What the fuck? I can finally see them. Please forgive me, the one who's going to die with the hope of finally seeing you. No. Let's give it everything we got. It's punishment time!
Que diabos foi aquela execução? What the fuck, mano? Como? Acabou. Isso realmente acabou. A assassina que matou a Ibuki Miyoda e a Ryoko Sayojin foi a Mikan Tsumiki. E ela foi executada. Ela aparentemente cometeu seu crime porque ela foi contaminada com a doença do desespero. Então... o que acabou? Ninguém queria que acabasse assim. Let me ask. Quem era Mikan de antes? Essa era a sua verdadeira forma? Ou seria apenas um sintoma da doença do desespero? Damn it. Isso já não importa mais! Se ela acabou dessa forma apenas por lembrar, então, o tempo todo, a Mikan nunca foi um símbolo da esperança. Mesmo que suas palavras fossem influenciadas pela doença do desespero, se a doença a fez ficar assim, se ela perdeu para uma simples doença, com certeza ela não era digna de ser um símbolo da esperança. Isn't that right? Então... vamos seguir em frente, o quê? Vamos! Vamos pegar todo esse desespero e transformá-lo em esperança! Please wait! Isso é impossível! Quer dizer... eu pensei que éramos amigos esse tempo todo... mas mesmo assim... como um castelo de cartas que... desaba em um instante... no final... a nossa amiga que pensávamos que conhecíamos bem acabou nos mostrando um lado completamente diferente. E então, ela desapareceu da nossa visão, deixando para trás apenas a sua malícia em nossas direções. E agora, não há nenhuma maneira de nós podermos apenas seguir em frente e ignorar esses sentimentos. Isso é claramente impossível. Damn it! Isso... teria sido muito mais fácil se ela fosse a traidora também! Wrong! Que azar! Esse não é o caso! A Mika não era traidora! Come on! O traidor ainda está vivo! Como prova, veja o quão bem a Monomi parece estar agora! Eu não estou nada bem agora! Mas se o traidor morresse, você não estaria tão calma, certo? Quer dizer... ambos são peões da Fundação do Futuro. Então vocês dois estão de certa forma ligados, não é? O quê? Fiend. Então quem é você, demônio? Você disse que é diferente da Monomi. Quem se importa com quem eu sou? Mais importante, eu tô cansado. O drama apenas continuou se enrolando e no intervalo eu não tive tempo de comer os feijões dos meus olhos. Seu olho direito é um feijão preto? Espera, agora não é hora de se concentrar nisso. O que você está tentando dizer? Você já ouviu falar que a vida tem altos e baixos? É divertido porque os baixos vêm depois dos altos. Mas se a vida fosse cheia de baixos... não seria muito chato? Então, para ajudá-los a se sentirem melhor, eu preparei um evento especial! Um evento especial? Vão para a primeira ilha! Um velho amigo estará esperando por vocês lá! Um velho amigo? Hã? Será que é o... Nekomaru? Hey! É isso, não é? O Nekomaru está seguro, afinal! Seguro... como eu devo dizer... Eu sabia! Sabia que aquele louco bastardo Nekomaru voltaria para nós inteiro! Incrível! Estamos começando a ver a luz da esperança! A luz da... esperança? Eu estou feliz que Nekomaru esteja voltando para nós, mas... mas eu... So just as I thought. Três das nossas amigas acabaram de morrer.
Então, eu honestamente não posso estar feliz. Senhorita Sônia! However. No entanto. Mesmo assim, eu ainda estou feliz. Se o Nekomaru está seguro, eu estou realmente feliz. Vocês já perceberam que tem um iPad gigante ali atrás? Se você está feliz, então você deve honestamente cumprimentá-lo de braços abertos. Tem até os aplicativos e tudo mais ali. Talvez aqueles que foram retirados de nós fariam o mesmo se ainda estivessem vivos. Ei, supremo senhor bastardo. Esse jeito não combina com você. Silêncio! Eu vou esmagá-lo até virar pó. Ibuki, Ryoko e Mikan, vocês podem nos ouvir? Se vocês não estão felizes, eu peço desculpas. No entanto, por favor, me perdoem por agora, mas eu quero calorosamente dar as boas-vindas ao Nekomaru quando ele voltar para nós. Você não precisa se preocupar, Sônia. Eu tenho certeza que seus sentimentos estão chegando a eles. Então vamos todos cumprimentar a Nekomaru. Vamos torná-lo grandioso, mesmo para aqueles que morreram. Jack, você é demais. Oh! Ah, o que diabos é isso? Eu ainda tô com efeito secundário dessa doença. Eu não entendo. Akane, tudo bem, então vamos! Sim, você tem razão. O Nekomaru está voltando. Quando ouvimos isso, não conseguimos conter a nossa emoção enquanto entramos no elevador. Cara! Eles simplesmente fugiram sem ouvir o que eu tinha a dizer! Caramba! Eles são tão impacientes! Eles não aprenderam a ouvir alguém terminar de falar! O que isso significa? Você está tramando algo de novo, não está? No way! Eu não estou tramando nada! Eu só estava tentando explicar adequadamente tudo pra eles! Incluindo sobre o corpo do Nekomaru! Hã? Sobre o corpo do Nekomaru? A culpa é deles por não esperar eu terminar de falar. Então, se algo acontecer por causa disso, não assumirei qualquer responsabilidade. Você, o que fez com o Nekomaru? O que eu fiz? Eu salvei ele, só isso. Quer dizer, se eu não fizesse aquilo, não teria como salvar alguém que estava à beira da morte. Então, simplesmente, eu não posso fazer nada. Como assim o corpo do Nekomaru? Eu não sei se eu gostei disso. Enfim, assim que saímos do elevador, começamos a correr. Vamos rápido, para a praia número 1. Tá bem, vamos mover esses traseiros. Mesmo que nossas mentes estivessem completamente exaustas, curiosamente, nossos corpos sentiam a luz. Sem parar por nada, continuamos correndo em direção à praia da primeira ilha. Ai meu Deus, é agora! Hã? Onde está você, Nekomaru? Ei, Nekomaru! Apareça aqui! Listen. Nós viemos buscá-lo, por favor! Apresse-se, saia do seu esconderijo! Nós levantamos nossas vozes. Nós olhamos ao redor da área. Levantamos nossas vozes novamente. E nós olhamos ao redor da área novamente também. E assim por diante, continuamos procurando por ele. Cadê ele? Mas... Ei! O que diabos é isso, cara? Ele não está em lugar algum! Será que recebemos informações falsas do Monokuma de novo? E foi quando algo inesperado aconteceu. Oh, shit. Ouvimos uma voz familiar ecoando pela praia. What happened? Were y'all looking for me? Yes! Isso! Essa
essa voz? Com grandes esperanças em nossos corações, voltamos para a direção da voz. E então, vimos algo realmente inacreditável. O que? O que pode ser tão... Gente! Hã? What the? Yo! Cara... I've kept you waiting! Hey! What's going on? Perhaps you don't remember my face, since we haven't seen each other in a while. What the fuck? That's pretty sad, you know? That's too much! Eu não tô entendendo qual... Gente! Meu Deus, o que aconteceu? Who are you? What? Huh? You too? What's going on? If you're messing with me, I'll stop doing it to you. Nekomaru? Haven't you... noticed it yourself? What do you mean, noticed? Oh, you mean this body? This is nothing! Wait, como assim isso, Ana? What the fuck?! My name's Nekomaru Nidai! I've been reborn in the rivers of hell! Você tá brincando comigo? Eu cuspi em todo meu microfone.